It's okay, baby, nothing really lasts forever. For now, let's run towards the sun. Fala pessoal, Wendel Costa, canal Remote Automotive, trazendo o pneu Exbri Brutus TA para vocês conferir para caminhonete. Desculpa o barulho de fundo, aqui é Auto Center, então estão trabalhando a todo vapor. E eu quero mostrar esse pneu aqui para vocês, simétrico, de 1460 kg de carga e por um excelente preço que você encontra na faixa mais ou menos de R$1.000 por unidade por cada pneu. Ele é um pneu que ele conta com 10 lonas e ele serve de tala 7 a tala 9. O Brutus TA, ele é um pneu simétrico que não tem lado para montar, porém as letras aqui brancas só é desse lado aqui do pneu, do outro lado que não contém essas letras. Então o lado certo é para montar esse lado aqui para fora do veículo para destacar as suas letras. Deixa eu mostrar ele aqui para você ver. Bonito, pneu barato, na faixa mais ou menos de R$1.000, R$1.100, parrudo, resistente. E vale muito a pena para quem tem uma caminhonete. Já sua nota do Inmetro, ele ganhou nota F para resistência de rolamento. Não é uma nota boa. Só que pelo desenho do pneu não tem como ele ser econômico. E ele ganhou também nota C para chuva. Para chuva ele já é um pneu bom. Já tem uma nota razoavelmente boa. E ele ganhou 77 decibéis de ruído externo. Então é um pneu bem ruidoso. Um pneu nessa configuração aqui, nesse desenho, não vai trazer economia de combustível e não vai trazer também silêncio, mas a proposta do pneu também não é essa. Em termos de construção, ele dá um show. O pneu é muito forte, muito resistente. Aqui é a área interna dele. Um pneu muito bem construído, bem resistente. E o melhor de tudo, né? Preço baixo. Dependendo do pneu que você compra aqui, você paga muito mais caro. E ele não tem a qualidade que esse daqui oferece. Deixa eu mostrar ele mais detalhadamente aqui para vocês verem. É muito bonito, né? Tem borracha aqui, tem umas horas para queimar. Se você quer saber a durabilidade desse pneu, a gente vamos acompanhar ele. Vamos fazer a instalação aqui em uma S10. Alinhar, balancear, tudo certinho. E só o tempo vai dizer sobre a durabilidade desse pneu. Mas para você que tem esse pneu aqui e usa, deixa aqui nos comentários a sua opinião sobre o pneu, para que a gente possa passar experiências a novos usuários, tá certo? Então, pessoal, esse é o vídeo. Se você gostou, se inscreve no canal, capricha no like. Vamos trazer mais vídeo bom para vocês. Um grande abraço do Wendel Costa.